Pessoal, seu host aqui para falar que nesse PEN Responde, especialmente o Lúcio teve alguns problemas técnicos e não estará presente com sua imagem, mas estará presente com sua belíssima voz. Aproveitem o programa! Olá, sejam bem-vindos a mais um PEN Responde! É. Essa edição é mais do que especial porque fizemos um 2-0 no final de semana, todo mundo tá feliz, tá alegre. Então, sem mais delongas, já vamos para as perguntas, porque aqui todo mundo quer responder. BRTT, a Júlia quer saber de você se você se sente numa fase mais leve da sua carreira, com um time mais unido, diverso onde você não tem obrigação de carregar e aí pode performar bem e fazer coisas em relação à sua vida pessoal, como por exemplo lutar, fazer música, etc. Essas coisas não têm muito a ver com como o time está. É, isso são coisas que eu faço porque eu gosto, que faz eu me sentir melhor, que faz eu estar tá com a mente sã pro o dia a dia, para o meu treino. Então não é como o time está indo ou coisa do tipo que é, faz com que eu faça essas coisas. É uma coisa que eu opto por fazer porque faz bem para mim e eu sei que eu vou render melhor no jogo, se eu tiver fazendo essas coisas, se eu tiver bem comigo mesmo, estiver com a mente boa para performar. E cara, assim, muito feliz com como o time tá indo. É, essa fase que eu que eu tô, direi assim que eu tô muito mais muito mais leve, muito mais solto, muito mais livre para jogar o meu jogo sem muitas preocupações realmente. Sei que qualquer um time pode carregar e a gente, todo mundo confia em todo mundo no time. Então é isso. Muito bem. Chinos. Opa! Já vimos você jogando com vários campeões diferentes desse split. Mas alguns que ficaram marcados no split, nos splits passados ainda não apareceram, como o TF e o Galho. Eles estão sem esse espaço no meta atual ou dá pra encaixar? Cara, eu acho que é bem estacional. Igual o split passado, não era todas as situações que você pegava. Acho que se eu não me engano, o TF com um tempinho meio que power peak, assim, o pessoal tava pegando bastante cedo. Mas agora deu uma voltada porque tá aparecendo bastante champion melee. E tanto o Galho quanto o TF é muito bom para isso, eles no meta. O TF. Porque ele vai ter fighter normalmente jungle e top, então faz de todo lugar. Ele só precisa atacar a carta e stunar. Seu time completa. E normalmente ele tem as matchups bem fáceis no mid contra o melee, então é um provavelmente apareça mais sim. Muito bem, robô, o Pentatsumi, quer saber como você se sente jogando com campeões que você não tem demonstrado tanto, como por exemplo a Kali, tendo performances ótimas no game, surpreendendo a torcida. Você gosta desse plot twist? Todo mundo acha que você vai fidar e você vai lá e destrói o jogo. <laughs> foi sorte, foi sorte, né? Sempre é sempre sorte, mas esses campeões eu já tinha, já venho praticando há muito tempo. Só não peguei no CBLOL, né? Não é porque não peguei no CBLOL que eu não tenho prática com eles necessariamente. Então, acho que tem bastante campeão aí que eu já treinei ou que eu treino e não apareceu ainda no CBLOL. Talvez por não ter uma oportunidade boa, uma janela boa para pegar ele. Mas, quem sabe, não aparece alguma coisa doida, né? Que, igual, igual apareceu a Luluzinha, uhum. o outro Split, apareceu a Karma. Uhum. Vamos ver aí o que, que que tem de diferente que ainda pode ser que venha mais coisa aí, né? Mas pois não é, é. porque eu não joguei que eu não tenho prática. Pois é, o CBLOL são dois jogos por semana. Você pega a Karma, o pessoal... Você... Ah, tá Testando a carma. Nunca jogou de Karma. <laughs> na vida. Algumas coisas são, realmente. O Carioca de Odir, por exemplo, claramente. Né? <laughs> Falando isso, Carioca, qual é a probabilidade de vermos uma Diana em breve? Tá roubada? 50%, mano. Ah, eu acho, <laughs> eu acho que ela tá forte sim. Acho que depois do de Rumble, acho que ela deve ser o AP mais forte. Ela tem uma teamfight muito boa. Se ela pegar uma kill, ela, ela meio que sai de controle. É muito difícil lidar com ela. Então, e ela combina muito com os milis que o Tim falou. Que é 7, Nok, esses time limite que estão jogando. Então acho que ela é um campeão que tem muita chance de aparecer. Eu acho um campeão muito desagradável de jogar contra, porque quando ela tá forte, você <laughs> não tem muito o que fazer. Não tem que Ela fazer. Não vai de base, nem ver. Ela não tem obrigação de acertar o que para resetar o E. Ah, precisa resetar, não precisa resetar o E. <laughs> RDT, os Zezes do CBLOL estão optando por fazer serilda de terceiro item ao invés de Frozen Heart. Mas você fez Frozen Heart contra o time da Red. Por quê? É, pelo simples fato de eles terem três ADs e. É um item muito bom para você snowbar lá, você pega um power spike rápido de, de três itens e que você consegue fazer jogadas mais abusadas, que você sabe que você não vai morrer facilmente. Sei lá, exige é um campeão que é difícil de você chegar nele. Aí se você chegar, ele tem muita armadura, é, CDR e, e aumenta um pouco do dano também por causa da mana muni, então, sei lá, o um item perfeito assim, por exemplo, é, no meta atual, pelo fato dos campeões que estão utilizando, o set Nock, Lee muito campeão AD, então é o item perfeito, por, por exemplo. O pessoal às vezes confunde, por exemplo, estava muito forte justamente por estar mais Forte, você pode se dar o luxo de fazer um item de tanque de terceiro, né? Você não precisa fazer mais dano, porque você já vai matar todo mundo. Exatamente. E não era um. É, e não era um jogo que eu tava precisando buildar mais dano você É bom você olhar a itemização do time adversário, se eles estão buildando muita armadura ou coisa do tipo, se eles estiverem buildando muita armadura e talvez eu fizer uma Frozen Heart, ou se tipo, o único que eu quero que tá forte do time e eu fizer uma Frozen Heart, também não vai ser uma opção muito boa, porque vai faltar dano. E esse não era o caso. É. Você aplica para solo kill às vezes também. Você tá jogando de Veigar com mil de AP. Putz, você vai fazer. Vai fazer o um item de mais dano ou vai fazer umas zonas que pode tirar o ult do fight Putz, você já tem mil de AP, você não precisa de 1.200. Como é que o outro time ganha? Matando o BRTT de Z. Então faz um item de Tanque, aí você tira a única, a única condição, a única esperança que eles têm de matar o EZ e pronto, acabou Exato. o jogo. Então, às vezes, fazer um item defensivo é estrategicamente melhor, né, gente? Tem que ver que não só de dano vive o homem. Lucy! Hum. Yep. Uh, your question is in Portuguese. Let me think for a bit. So, we have seen your synergy with the team getting better uh, really quickly. How are you working this with the team? Like, are you guys going to the movies together or just practicing or talking more? Nothing specific, but every day we are talking shit, so it improves, you know? So, you're happy with the team? You like everyone? Not that much, but. <laughs> <laughs> what can I say? I love you guys. Aww. Do you like me, Lucy? Uh, of course, right now. You're Aww. part of the. Oh, thank you. Because every time you talk to me, it's because we're recording something. <laughs> <laughs> Sorry, I'll talk to you personally, okay? <laughs> ok, thank you, thank you. Carioca, qual foi o critério de escolha pro Gragas, já que ele não tá tão popular assim no meta? Cara, ali na hora a gente precisava de um AP. É um jungle que eu sou muito confortável. Ele, ele encaixa muito bem nas comps. Ele é bom com os milis também. Então, foi um campeão ali que, que na hora a gente viu que dava para pegar. E a gente decidiu pegar, mesmo sem ter treinado muito. Mas é um campeão que a gente sempre consegue jogar. Se você for bom com boneco, acho que não tem porquê não. Claro que tem junglers mais fortes, mas ali era um bom um bom caso pro Gragas. Vou te dar uma situação: você usou W, deu barrigada, flash e vai ultar. Dá auto-ataque antes da ult ou não? Cara, o certo é se você quiser encercar o cara, você quer reposicionar ele. O certo é você não dar auto-ataque, porque senão dá tempo dele flechar. Uhum. Mas como acontece às vezes, você dá auto-ataque ele sem querer, daí o cara consegue <laughs> flechar. É normal acontecer isso. Mas o ideal é você não dar auto-ataque. dando dicas de Gragas. Caiu é a internet a dele. Opa! Ai, meu Deus. Legal, né? Voltei. Alô, alô? Robo, temos... É, a gente tava conversando sobre isso antes de começar a gravar, mas qual é a sua opinião sobre a introdução e mudanças nos itens de split push? Assim, pra ser sincero, eu preciso testar ainda, porque saiu hoje, né, o patch. Hoje. Uhum. Quando sair o vídeo, já vai ter aí uns três diazinhos, né? Mas, em geral, eu acho que vai ser um item muito forte, porque eu acho que nem, não é nem os status que ele dá. Acho que vai ser o buff nos minions, principalmente. Acho que se você estiver jogando contra um campeão e não tem um clear wave tão claro, vai ficar muito difícil ele limpar os minions, uhum. porque... Os minions vão ganhar armadura e resistência mágica, então o bagulho vai ficar doido. Eles vão dar mais dano na torre e você também, então talvez Split Punch apareça um pouco mais, mas ao mesmo tempo tem aquele item novo também de tanque que diminui o dano que você recebe de X campeão e diminui a tenacidade dele também. Tem que esperar para ver, porque acho que a interação desses dois itens vai ser bem. Diferenciada, né? Uhum. É bem diferenciada. Eu acredito que provavelmente tem de tanque vai ganhar, porque você fazendo esse adversário tomar mais CC, porque você tira a tenacidade dele, fica mais fácil de matar ele com alguém, com seu jungler, com seu midlaner, com alguém. Então tem que esperar para testar, mas em geral acho que são itens interessantes aí que provavelmente a Wright, é, né? Não... Não sei, não sei o que eles estavam pensando, mas fazer o quê? É, Riot, eles. Olha, eu, eu, eu amo a Riot, tá Se tiver alguém a Riot assistindo, a gente ama vocês, mas algumas equipes Foi. são complicadas. Por exemplo, nesse patch, <laughs> o quebra-passos tá perdendo 5 de AD quando você termina o item, porque os componentes dão mais AD do que o item terminado. Como é que pode alguém. Sério? Como é que pode alguém receber um salário e deixar isso passar? Falando em quebra-passos, Tim, você acha que quebra-passos no Nok tá mais forte agora? Mais forte? É uma pergunta minha, porque por agora ele vai ultar e chegar dando 90% de slow na pessoa. Você ser é sincero, eu nem, nem li o Pet Notes, né? Esse ah, então inteiro. É. Eu só vi que não vai <laughs> ter mais o Dash, né? E na teoria. Na teoria vai ficar assim. Aí o meme virou que realidade, que... É, Pra quem Ué, não sabe, mas vamos patch... explicar, a gente é. joga um patch atrás. A gente é só verdade. vai jogar nesse patch na semana que vem. Na verdade, eu dei uma lida por cima assim, mas eu não lembro os detalhes dos itens, então. Uhum. Mas aí eu, o Kami explicou, vai dar slow em vez de dar o dash, não é? Isso, e não vai ter casting time. Então é tipo o que da Sindra, ele pode usar andando. É, pra mim, pro Nock faz muito sentido, tá ligado? Porque ele já, já chega na ult ali colando, então ele não precisa do dash. Uhum. Eu acho que pra bonecos como o 7, talvez faça muita diferença. Mas pro Nock acho que é algo bom. Não, mas posso falar? 7 precisava tirar esse item, pelo amor nossa, de Deus. 7 tá muito é uma, quebrado, velho. Que é assim. completamente ridículo isso. E é 15 nossa. segundos só, cara. Era 20, agora tá 15. E eu acho que ainda reduz com o tempo de recarga, então vai ficar. É um nerf, mas acho que pra alguns campeões vai ficar gostosinho aí, vamos ver. Ah, mas eu achei triste porque vai sumir alguns campeões. É né? tipo 7 mesmo, vai ser. Tem que sumir ah, mesmo. Sim. O negócio com o 7 é que eu não entendo de onde vem o DPS do 7. É do nada é você soco começa a ser. Você não entende o que tá acontecendo. <laughs> Pergunta pra todos. Essa vai pra todo mundo, question for everyone, and I'll do it in English. Yo. What's your favorite food? For me, it's Korean. Oh. Any specific Korean food? I like Korean barbecue. Ah, it's so good. Ok, so let's go to the top lane. Ah, Mano, acho que esse pá é um hamburgão mesmo, mano. N.A., hein, Melhor comida, hambúrguer. não sei, mano. Mano, aqui eu gosto de muita coisa. Eu gosto de feijoada, eu gosto de churrasco, eu gosto de hambúrguer, eu gosto de com qualquer coisa, então sei lá, velho. Eu gosto muito de comer também, mas não consigo falar uma favorita. <laughs> tem favorito churrasco, tem favorito e ponto. Chogonoff, lasanha... Tem favorito e ponto, não mete o louco. Se tivesse que, que comer é uma coisa, pro resto da vida? Churrasco. Churrasco, churrasco. é isso. É, é nós, então, no oh, churrasco. Senhor, de massa, velho. Macarronada. Macarronada muito bom também. Né? Ah, vamos pro x1, então. <laughs> churrasco ou sushi? Churrasco, com certeza. Churrasco. churrasco. Justo. É, eu gosto muito de dois. Você acabou de falar de churrasco eu tô com Lucy, if, if you had to choose one, barbecue or sushi? Ah, uh, barbecue. Oh, that's my boy. Oh. E a última pergunta para todos. Eu também vou fazer em inglês. Last question for everyone. Do you remember your first pentacle? A é de caixa pela penha ainda. De catering. Eu lembro desse Pentaquil, eu ajudei é. nesse Pentaquil. É, o primeiro mano. Penta no CBLOL, né? Obviamente. Ah, como assim? Na carreira, né? Eu, eu não pensei da carreira, porque senão eu, eu nunca dei. E da solo mas... que eu nem lembro. Mano, eu acho que eu... o meu primeiro, oh. solo, meu primeiro Penta na solo que foi de Catarina. <laughs> o meu primeiro Penta no CBLOL foi de Fiora, mano. Tu deu Penta já no CBLOL? Tá, claro. de Fiora, velho. <laughs> meu único Penta que eu lembro é da Superliga lá. Biasco. Ah, o meu foi é. de Catarina no, no, no campeonato. Nossa, aquela isso. Catarina que era aquele W que saía na hora, né? Sim, dentro. chupa, Yoda. Oh, Do you remember man. your first Pentacle, Lucy? Ai, tô remember. Esse foi o nosso Pen Responde. Uh -oh. Esperamos que vocês tenham gostado. Como sempre, não esqueçam de compartilhar o que vocês acharam. Críticas e sugestões deixem aí nos comentários, ativem o sininho. E nós nos vemos na próxima edição. Até!